Gente, tudo pronto. Aqui não tem sinal de internet, não tem sinal de celular, não tem nada. Tudo muito bonito. Estamos montando já conseguindo madeira e aconteceu até um acidente. Meus primeiros 2 dedos quebrados. Dedão e dedinho. E eu acho que o pequeno ainda tá meio quebrado ainda, mas pelo menos esses dois eu acredito que tá quebrado. Caiu uma madeira muito grande em cima, que jorrou sangue pelas unhas, mas estão inchando tanto e tá de difícil mexer eles. Então acredito que meus primeiros ossinhos quebrados. Amanhã, quando a gente voltar para a cidade, dá um jeito de bater um raio-x para certificar se realmente quebrou. E aí a gente emenda esses danados. A dor é imensa, mas a natureza acalma todas as dores, que aqui é maravilhoso, gente. Ruth já ali aprontando. Encontramos umas panelas, umas grades aqui, dá para assar carne. Estamos pegando mais madeira para poder fazer um fogo aí para passar a noite queimando, né? Porque aqui o histórico de onça é muito grande, que ela vem para essas partes aqui. O meu medo também aqui é de disco voador, né? Porque você sabe, a gente está longe, a gente não conhece, já ouviu muitos relatos aqui de luzes misteriosas aqui, da carreira aqui em pessoas aqui, né? E assim, as pessoas não vêm pra cá com muito medo de passar a noite. Mas nós estamos armados com a maior arma que existe em todo o planeta, em todo o universo, com a palavra de Deus, né? Então o que aparecer aqui, em nome de Jesus, vai ter que selar o tejo, ir embora e deixar nós em paz. Só esperando o Charles aparecer ali. Aí a gente vai tomar um banho. Vamos aproveitar mais um pouquinho, que já é umas 5 horas da tarde, mais ou menos. Aí vamos tocar fogo ali e vamos fazer um belo churrasco. Churrasquinho de carne de porco, carne de gado com farinha. Suiane, minha filha, cresce mais um pouquinho, minha filha, para você vir pra cá, porque é muito bonito. Se Deus quiser, ano que vem o pai vai te trazer, porque agora você é muito pequena ainda para vir. E tem muitos obstáculos, muito, mas muito obstáculo mesmo. É muito difícil chegar aqui, gente. A gente desce muitos penhascos até chegar aqui. Gente, ficam com Deus. Mais tarde, quando a fogueira estiver pronta, aí nós vamos aí mostrar uma carnezinha assada, gostosa, na hora. Tchau, gente, fiquem com Deus.